voto numa jumenta, num pedaço de toucinho, num espeto de rebanço, no gato do seu Zazinho. Eu voto numa égua, numa tora de carvão. Voto num taco de uma régua, numa cachorra do zoião. Eu voto num caboré rei morto, mas em Bolsonaro eu não voto não. Voto numa cacimba seca, num açude cheio de barro. Voto num resto de panela, numa bulé velha de um carro. Eu voto em qualquer fedorento, eu voto nas penas de um azulão. Eu voto até numa buchada, mas em Bolsonaro eu não voto não. Eu voto num feijão cheio de bucho, numa garrafa de café. Voto uma tripa bem assada, mas não voto em quem desrespeita a mulher. Não dou meu voto a violento, quem se acha cheio de marra. Quem dá uma de valente, mas só é brabo com a arma. Eu queria ver essa valentia, era pra cima de Lampião. Eu voto até num cangaceiro, mas em Bolsonaro eu não voto não. Eu voto num chiado de um chinelo, voto na zoada de um pote. Eu voto até num copo de alumínio caindo, voto no pé de arruda pra dar sorte. Eu voto numa rapadura nordestina, daquelas bem duras, do cão. Eu voto num pedaço de cocada, mas em Bolsonaro eu não voto não. Eu voto numa panela de cuscuz, voto num caldo de mucotó. Eu voto numa folha de mastruz, voto até na dentadura da minha avó. Eu voto num caldo de cana. Eu voto em quem prega a paz pela nação. Voto até numa garapa d'água, mas no Bolsonaro, meu filho, tem perigo de eu votar não, ó.